Ele tava lá. Então você de lá, né? Ah, eu vou ficar com essa, vai. Ai, a última marca que eu trouxe foi de São Marcos. Cadê ele? Eu não ia mais hoje. Vai ser um pouco. Ok. Então, o que que acontece aqui? Aí eu pego o aí ele vai te dar. Quente. Dizem que em grande quantidade, se você vai jogar fora no. Não sei se. Pra cá agora, vem enchendo.